teto até é muito bonito. Olha o detalhe desta cena, pá. Foge. Ai, não gostas da luz? Não, não gostas? Saudações, netwebáticas, ora bem, pessoal. Eu sou o Netweb, sejam bem-vindos então a Uncharted 4. No último episódio descobrimos então que os gajos tinham sido todos envenenados, destruíram Libertala, etc. Uma grande revolta no enredo dos piratas e descobrimos então os seus corpos envenenados. Vamos agora na pista do Avery, que pelos vistos também atraiçoou toda a tripulação e o seu braço direito. Vamos agora ver onde é que isto nos vai dar. Então estamos novamente. Oi, ratos! Ou ratazanas neste caso. Estamos novamente então nas catacumbas, por debaixo da casa do Avery. Portanto, não se esqueçam de deixar o vosso like, não se esqueçam de comentar este vídeo e não se esqueçam então de acompanhar as Olha, aventuras de NetWeb pegadas no recentes. Uncharted Devo ter 4. passado por aqui. Portanto, pegadas. São muitas pegadas. Estamos a achar. Vamos com calma. Estamos a achar as pegadas da Shoreline. Porra! Epa! Já Ai, que está. fixe! Ok, por aqui não há pegadas, mas deve haver qualquer coisa aqui, não? Ah, não, está bloqueado. Ok. Então é mesmo por aqui. Vamos lá então. Tudo bloqueado. Aqui também está. Aqui no tesouro. Estes cantinhos aqui normalmente há sempre tesouros. Ui, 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 ui. Aposto que são os homens da Nadine. Eles adoram usar dinamite. Têm de ser bastante burros para usar dinamite aqui. Sim, são bastante burros. Oi, que é isto? Um puzzle? Uou, uou, espera aí. Então, uma espécie de armadilha? Sim. Mas o Sam e os outros conseguiram transpô-la. Só temos de seguir o mesmo caminho. Ah. Se eu rebentar aquilo. Portanto, é só seguir as pegadas, certo? Não seria assim tão mal se não rangesse tanto. Só não pises onde não há pegadas. O quê? Neste momento estou mais preocupado em não explodir. E relaxar. É, por isso conseguimos. Bem, isto foi um puzzle muito fácil. Setas, também não há nada. Os gráficos estão qualquer coisa de muito fixe. Vamos aqui por baixo. Ok, temos aqui qualquer coisa. Helena, olha, as pegadas param aqui. Opa. Devem ter conseguido passar e desmoronou-se atrás deles. E agora para onde vamos? Acho que tinha que subir aqui esta cena, não? Yeah. Então me davas aqui uma ajuda? Dá-me aqui mais ajuda, pá. Olha lá, mulher! Oh, pá, onde é que ela vai? É para aqui, anda cá! Ei, fez luz na tua cabeça loira, meu. Fogo. Ajuda-me lá e ir lá para cima. Ok, eu quero subir. Eu vou fazer aspecto de ladrão, pá. Eu não posso. Tem para ali, porque é que isto não dá? Quer ir para ali? Não me deixas subir, pá.
apanhar o pau. Fala, hein, pai, quer subir dali? Vai ficar aqui quieto a ver se ela nos desbaga. Então, vou subir para ali. E o que é que não sobes, pá? Hã? Né? Tem sorte nenhuma. Ah, pera. Ei, ajuda-me a tirar isso da. É sério que era para aqui, meu? Tá fraco! Põe tão fraco, né, Tweb? Ah, isto tinha que fechar ainda mais. Raios! Agora aqui. Temos de encontrar outro caminho. Agora que dá para ir para ali. Pronto, tá, bora lá. Tá, encontrei, o caminho é este. Oh não. Aguenta-te só mais um pouco. Ah, porra. Anda lá! Raios! Ei, ainda tens um isqueiro do Sam? Sim, boa ideia. Vá lá! Vá lá, vá lá, vá lá! Claro que gastou o gás todo. Fumou que nem uma chaminé durante a viagem de barco. Tem calma. Eu trouxe fósforos. Oh. Trouxeste? Claro. Ora, aqui está. Está lá. Oh, desculpa. Um segundo. Au, au, a minha cabeça. Olá. Aqui! Aonde? O que é que tu... Ai, mãe, o que é que eu estou agarrado? Não se vê nada! Por aqui. Olha, que é isso? Obrigado. Ainda bem que vieste preparada. Alguém tinha de vir. Anda, vamos procurar um caminho. Já descobri o caminho que vinhas. Uma iluminação. Ei, parece prometedor. Ajuda-te a subir? Já. Anda. Ah, estava tá, aqui com o pau na mão. Agora deixa. Ok, bora lá. Ok. Cá para cima. Podes comigo, pô. Eu adoro esta mulher. Okay. Obrigado. Bem, agora vamos para um lado ou para o outro. O que é que se passa aqui atrás? Nada. Ok, estamos num bom caminho. Olha a cabeça. Já. Yeah. Cuidado. Espera. O que é que era ir ao outro lado primeiro? Tenho que ver qual que é, o que é o outro buraco. Não posso ir por aqui. Face palm. Sai da frente, tem que empty. Uou! Mas que raio é isto? São ossos. Isto é. Ossos. Sinistro. As mãos que me roubaram. Nesta altura, o Avery já nem tenta fingir que está são. Não gosto deste lugar. Nem eu. Vamos embora daqui. Ei, eu adoro este lugar. Ei, olha. O Avery tinha umas gaiolas de sobra. Gaiolas. O quê? O correto é gaiolas. Correto é gaiolas. Sim. Sabes? Ninguém gosta de uma sapichona. Vou voltar para trás. Gaiolas. Vou voltar para trás para ver o que é que se passava lá no outro lado. E já não sei de onde vim, acho que era daqui. É, yeah, pronto. Sem saída. Morrava sempre para os becos. Então vamos por aqui, ok. Vamos por aqui, estamos indo no caminho certo. E agora? Por aqui não há nada.
aqui, ó. Aqui também não há nada. Oi, espera aí, foi esta porcaria. Ui. Estás bem? Está ativo ao fogo? Oh, God. Armadilha. O Avery não queria mesmo nenhum intruso aqui. Ui, ui, ui. Vê onde pões os pés. Eu? Tu é que pisaste isso. Pronto. Vê onde eu ponho os pés. Ei, peraí. Peraí. Oh, treta. Ai, partam. Estás bem? Por enquanto, sim. É melhor eu manter-me um pouco afastado. Sim. Oh, porra! Estás bem? Ok. A gaja não veio. Bem, agora já sabemos o que causou a explosão há bocado. É. Yeah, por isso é que tantas partes desta passagem se desmoronaram. Ui, chegamos a um beco? Ei, Nate. Encontrei um atalho. Como é que sabes que é um atalho? Estou a tentar ser otimista. Oh, ok. Pode correr tão mal. E agora? Belo atalho. Obrigado por encontrares este atalho. Espetacular. Agora para onde? Para aqui para cima, se calhar? Ora. Porra. Ui, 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 ui. Yeah. Years, yarn against me. Ok. Vamos só escapar daqui aos ossos. Isto tem duas saídas. Ok, uma não há de dar em nada, a outra há de dar em tudo. Ok, esta vai dar água. Fixa, vamos lá ver o que é que acontece aqui deste lado. Merda. Mais múmias que explodem. Raios! Ux. Tu estás ei, bem? Peraí, tenho que ir ao outro lado primeiro. Pera. Sim, mas. Anda cá comigo. Já não podemos ir por aí. Já não podemos ir por aí? Ah, isso quer dizer que agora seguimos em frente, não? Ótimo. Não explodam, ok. Tem cuidado. Ah, porra! O que é que eu vos disse? Caramba! Isto parece-me que vai ser muito acidentado. Bora lá. Por amor de Deus! Não bem, ser e a desta para melhor. Isto. Bem, eu... Bem, gostava de ter trazido tampões para os ouvidos. Estou a gritar? Ok, ali mais à frente? Yeah. Sim. São os clones, certo? E o Avery está todo egípcio. Só que esta mumificação não foi bem voluntária, sabes? Fica para aqui. Acho que era. Ui, pera, eles vieram por aqui. Pera, eu quero ir para o outro lado primeiro. Era lá, anda lá comigo. Fica para aqui. Tenho um tesouro! Era isto que estava aqui. Boa. Pronto, já passei daqui contente. Vamos embora. Anda aqui para este lado. Deixa-me passar, caraças. Bora, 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 bora. Ok, eles certamente. Estamos de volta ao caminho certo. Yeah. As pegadas vão por aqui. Prepara-te para lutar. Sempre preparada. Espera, isso é uma coquinha para mim? Não, será que podes acalmar? Acalma-te tu. Uma discussão a estas horas. Bora lá. E por este lado. Ali que é a raiz da cena. E agora? Esquerda ou direita? Se calhar vai dar ao mesmo sítio. Estes gajos, pelos vistos, não estavam atentos. Não há sinal do Sam. Vamos encontrá-lo. As pegadas. A aguinha. Oi, oi, oi. Helena, baixa-te! Isto tem eles. Estão a tentar arrebentar com este lugar todo! Espera aí.
Pô, a única coisa que eu só tenho ninguém. Isto é uma metralhadora, caraças! Já não tem munições. Peraí, peraí. Não pode. Anda, mata, mata, mata. Há pinotes no ar. Já foi, já foi. Porra! Porra, digo eu. E é só dinamite, meu Deus! Anda lá, Helena! Hoje. Vou restar. Vou restar, mas vai com cuidado. Os gajos devem estar mesmo aí. Por uma vez estão a gostar das múmias explosivas do Avery. Foi isto, a cena está. Ok, temos agora o flash. Vocês que falaram mal de mim. Não gostava nada de ver a árvore de Natal deste tipo. Aqui atrás. Não estou a ver pegadas. Devemos estar a ir por um caminho diferente do que os outros. Peraí, vejamos se os conseguimos apanhar. Pera. Vamos aqui por este lado. Deve haver qualquer coisa aqui para apanhar que não seja. Pois que estas escadas vão dar aonde? Exatamente, a nada. Ok, espetáculo. Vamos aqui por este lado então. E o que é que se passa aqui à direita? Olá. Olá. Pois, estamos perdidos. Então acho que isto dá a volta. Acho que sim. Yeah, então podemos ir por ali, pronto, está decidido. Está decidido, vá. Vamos lá então por aqui. Parece mesmo que houve uma luta. Sim, os homens do Tu contra os do Avery. Exatamente. Os gajos atraiçoaram-se um ao outro e pumba! Mataram-se uns aos outros. Espetáculo. Vou tentar abrir aqui. Ei, porra! Há certas portas que ele não consegue abrir com ajuda nenhuma. Olá. Olha, uma chave. Ha? Uma espécie de chave. Boa. Guarda a chave. Olha, tem uma nota. Pois. Se calhar já sabes para o que é que serve a chave. Vamos ler. Neste preciso momento, o Avery prepara a sua fuga. Se permitimos que ele abandone estas costas, certamente desaparecerá juntamente com o nosso tesouro. Esta chave mestra abrirá os... Cala-te, isso é bom. Cala-te. Abrirá os portões nas profundezas destes túneis. Mas se prudente, tenente. Ele indubitavelmente estará à espera que o persigamos.
Enquanto tu e os teus homens procuram nos túneis, eu levarei um pequeno destacamento de homens através do vale, para que possamos cortar a sua fuga. Se Deus nos conceder a vitória, amanhã, pelo sol posto, seremos piratas uma vez mais, navegando para portos desconhecidos com o tesouro da nossa posse e a liberdade de fazermos o que escolhermos. Que Deus nos acompanhe. Capitão Thomas Teal. Bem, ele se calhar ganhou? Ui, que é isto? Uns símbolos na parte de trás. Opa, vamos procurar uma fechadura. Yeah, bora lá. Estou farto dos túneis, pá. Temos de sair daqui desta trincheira, o que é isto? Oi, mais gajos que explodem. Ah, não. Afinal, não explodiram. Devem explodir depois, peraí. Isto vai ter onde? Portão. Este é o portão de onde a gente veio, certo? Certo. Aqui está uma entrada. Porra! Estuba! Porra! Já recuperar. Já recuperar aqui. É que alguns explodem, outros não. Vai-se explodir agora? Peraí. Não? Então e tu? Este tipo tinha grandes problemas em confiar. É. Espera aí, há aqui outro caminho. E há aqui outro caminho. Esse cara não vai dar em nada, para não. Ok, então dá para seguir. E pela esquerda? Ou pela direita? Vamos pela direita agora. Foi onde aqui os gajos rebentaram. Será que ele seja capaz de explodir? Já é Helena. Uau! Opa! Eu acho que vou cair e vou. Oh meu Deus! Oh meu Deus! Era para o outro lado! Era para o outro lado, pá! Para o outro lado! Uau! Oh meu Deus! Oh meu Deus! Mano! Sai! Já acabaste! Bem conseguido! Yeah. Obrigado! Muito tosse! Pois. Vou meter a escondida aqui atrás do muro, mas pronto. Espera aí, Helena, vamos lá para o outro lado. Anda, segue. Bora. Opa, até agora. Ui, que não vejo nada. Ok, estamos aqui a chegar a uma nova parte. O que é isto? Não é tão sinistro quanto os ossos pendurados. Mas é sinistro na mesma. Chega, vamos para 4. Sim, talvez um 3 numa escala de 10. Eu diria 4. Sério? 4? Uhum. Isto vai dar ao outro lado também? Pé. Não quero entrar aqui ainda. Quero investigar aqui tudo. O outro lado também. Se calhar vamos. Os ouvidos se instalaram. Estamos sem dúvida a descer. A diferença de pressão faz com que os ouvidos. Os ouvidos estalam, não é? Ah, estava aqui um tesouro. Já não há mais nada aqui. Boa. Temos um tesouro. Vem, porque é que eu ando sempre a explorar tudo? É para encontrar estas coisinhas, pois. Que assim fica fácil. Vamos lá continuar aqui por este lado. Portanto, como eu estava a dizer, à medida que descemos, a pressão aumenta. E isso faz aqueles estalinhos nos ouvidos. Foi o que isso que a Helena se referiu. Ui. Ok. E não há pegadas para nos guiar. Boa, como é que fazemos isto? Pera. Isto estava qualquer coisa no mapa. Mira a página. Pois, ok, não há nada para ver. Sim. Escolher isso e vamos virar. Virar. Os símbolos correspondem aos dos postes. E tu mostrou aos seus homens como ultrapassar as armadilhas. Pois, e como é que foi? Portanto, nós temos que ir para o sítio onde não há caveira.
Ok, então temos o barco, temos a cruz e temos o pirata. Ok. Ok, pirata estando de frente. Portanto, pirata há de ser aquela ali. Há de ser aquela ali que não explode. Esta. Então, temos que encontrar aqui uma zona de passagem nestas duas. Então, espera aí. A cruz. A cabeça. A cruz, a cabeça. Espera, cabeça. Também não dá. Então, espera. Porra, temos que ir aqui para... Olha, olha aí. Temos que ir para a caravela. Caravela. Dá para entrar nas duas partes de baixo da caravela. Então dá para entrar aqui e dá para entrar aqui. Ok. Estamos bem. Agora temos a cruz por baixo. A cruz por baixo. Morremos, morremos. Ui, que caraças. Isto assim fica muito complicado. Cruz por baixo. O que é que está aqui ao lado da cruz? Está... Ah, espera, espera, espera. Cruz por baixo. Cruz por baixo. A cabeça. Portanto, também não dá. E aquilo ali é o quê? Eu até tentava arriscar. Espera aí, espera aí. Espera, espera. Então temos a... Temos a caveira nos ossos. Tem que ser definitivamente ali aquilo. Tem que saltar? Oh, meu Deus! Nate! Ah, pois. Não dá para saltar. Fixe, está bem. Ok. Está percebido. Portanto, vamos por aqui. Vamos por aqui, por aqui. Agora temos a cruz. Pronto, temos a cruz. Só além aquela é que não explode. Olhando para aqui. Temos a cruz, explode. Mal. Sigo para onde, caraças? Peraí, ele está rodado. Como é que a gente faz isto? Portanto, a caravela explode. O que é que está ali? As cruzes. O barco. O barco. Não, também explode. Se calhar não podemos ir por aqui. Portanto, posso ficar a ver. Portanto, o Avery. Dá para ir para todo lado, menos para... Como é que é? Menos para o lado da cara do osso. Portanto, dá para ir por aqui, dá para ir por aqui e dá para ir por aqui. Ok. Agora já não podemos ir por aqui. Agora temos que ir por aqui. Exatamente. Que é aqui. Aqui não explode. Muito bem. E agora? Espera, temos que ver o que é cá para aqui. Temos o barco. Ok, temos o barco. E agora é uma merda. Temos o barco. Barco, barco. Barco a cruz. Barco a cruz. Meu cruz. Meu Deus, cruz. Portanto, o que é que nós podemos fazer aqui? Ai pá. Explosão, explosão. Cruz, sim. Inclusão da caveira. Portanto, o Ebre. O Ebre só explode a caveira para baixo. Explode a caveira para baixo. Ok. Isto é um bom começo. Okay, okay. Faz o que eu fizer, ok? Tem cuidado. Ok. Tenho sempre cuidado. Diz o tipo que fez explodir todas as bombas múmia que aqui. E agora, dá para ir por aqui? Sabes, não tenho muita experiência com as bombas múmia. Obrigadinho. Dá para ir para aqui, dá para ir para aqui. Até agora, okay. Tudo bem.
Yeah, bate na madeira. Melhor não, pode estar madeira. Sim. Eles a parte da caravela, parte das coisas. Pois. Oi, peraí. Aqui. Ok. E agora? Ui, peraí. Fiquei com a média de espaço 15. Peraí. Vem para cima. Mas dá para ir para aqui, não? Dá para ir para aqui. Opa! Caravela por baixo não dá. Este é também não. Agora aqui, só explode. Cara, coisas para baixo. Mas aquela já explode. Ainda estou fodido com isto. Ei. Portanto, caravela para baixo. Puxo para cima. E agora? Ah, e agora? Assim do outro lado. Como é que é? Estás a muito desemprego? Então, aqui só abaixo. Pronto, se tiver que ficar descalço. Esta coluna. Temos o pirata para baixo. Pois, mas ali não dá para ir. Aqui dá. Vamos ter que passar para aqui. Assim. E agora? Não! Yeah. Yeah. Portanto, há de ser esta e esta. Oh, tão fácil que isto foi. Pronto, conseguimos. Percebeste? Onde é que é o caminho? Esta, Avery. Pois. Aí, meu, fogo, terminamos este episódio por aqui. Isto foi muito complicado. Quer dizer, agora fizemos tudo à primeira, mesmo na última parte, mesmo agora aqui no final, fizemos tudo à primeira e morremos duas ou três vezes. Fogo. Espero que tenham gostado então deste episódio de Uncharted 4. Estamos aí mesmo na pista do Ivor, do tesouro. Vamos mesmo encontrar agora os homens da nada aí na frente. Entretanto, ele ainda anda connosco, não é? Da nossa aliança ao Drake. Ele mentiu-lhe, né? As mulheres descobrem as mentiras muito depressa. Portanto, nunca minto às vossas namoradas, às vossas mães, às vossas esposas. Nunca mintam nada disso. Porque oh, estou a vê-lo em luz ao final do túnel. Pessoal, não esqueçam de deixar o vosso like. Não se esqueçam de dar a subscrição no canal para mais conteúdo. Deixem também um comentário para o vosso feedback. E não se esqueçam de passar em benchx.com, que é o vosso site de overclocking, de modding, de gaming e de reviews. Eu sou o NetWeb, espero que tenham gostado deste vídeo. NetWeb, he's off!